Looking past my reflection, thinking about what you mentioned. It was supposed to be the one to take every last pain away. Nothing on our loving, maybe time told us that we were different. Didn't break you down. Staring at the ceiling, fighting off the feeling. One more minute, 'cause I just don't wanna come down, don't wanna go back to how I used to be. E aí galera, acabei de lavar a bike aqui, tá aí o pedalzinho, ficou muito pica na bike, ficou muito top, todo blackzão, tirando essa tampinha aqui do eixo, mas combinou pra caramba com a bike e ficou show. Agora eu não posso reclamar de pedal mais, agradecer meu tio que me deu esse pedal, e é isso aí. Agradecer por todo mundo que me apoia, igual meu tio fez aí. E tá show a bike agora. A bike tá praticamente 100%. Não tem nada a reclamar. E agora com esse pedalzinho eu posso até fazer um bike check. E é isso aí.